Lâmpadas que tenham mercúrio entre os seus componentes não podem mais ser jogadas no lixo comum. O descarte desses materiais agora obedece uma resolução do Conselho Nacional do Inmetro. Apesar de o país não ter fábricas que utilizem o mercúrio, os importadores vão ser responsáveis por garantir que o produto vá para o destino correto após o uso pelo consumidor. Para montar toda essa logística, o preço de cada lâmpada desse tipo vai ter acréscimo médio de 40 centavos. Esse dinheiro vai formar caixa para manter o sistema de descarte. Vão ser criados mais de 3 mil pontos de coleta, começando pelas cidades que têm mais de 1 milhão de habitantes, até chegar às menores. Até 2022, todos esses pontos já vão ter sido implementados em parceria com o comércio. A Associação Brasileira da Indústria de Iluminação diz que a medida também é incentivo para que os consumidores migrem para as lâmpadas de LED, que não tem mercúrio na formulação, tem menos impacto ambiental e são mais eficientes. A legislação já prevê que o produto não pode ser recolhido pelo Serviço Público de Limpeza Urbana. O material descartado vai ser encaminhado para recicladoras como essa aqui onde eu estou, onde dá para reaproveitar boa parte dos componentes. O Juliano é gerente dessa recicladora que fica aqui em Jundiaí, em São Paulo. Juliano, conta aí para a gente o que dá para aproveitar desse material. A lâmpada é reciclada 100%, nós conseguimos dar reutilização para todos os materiais dela, vidro, alumínio, plástico, metal, não metal, mercúrio, todos os produtos, os subprodutos que constituem a lâmpada, eles são reciclados 100%. E o mercúrio, ele precisa ser armazenado corretamente. O mercúrio tem a sua adequação para a destinação correta, que ele é um produto altamente contaminoso, tem uma dispersão sobre evaporação para a atmosfera, aonde a gente não consegue controlar. Então, por isso que existe dentro das indústrias as áreas adequadas para os resíduos perigosos para armazenamento correto e disposição final. Ok, Juliano, obrigado pela entrevista. De Jundiaí, Leonardo Meira.